feathers in my hair and braids around my waist. I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shitting skin. Oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês me falaram que estavam com saudade dos meus vídeos e dos meus vídeos de faxina, então vou trazer aqui pra vocês mais um vídeo de faxina. Já tô começando aí pelo meu quarto, tirando todas as roupas de cama pra lavar, inclusive também tirei as cobertas pra lavar, porque, gente, o sal sua demais de noite, ele molha todas as minhas cobertas. Então, já tirei tudo lá pra lavar também as cobertas. E aí, gente, me deu na ideia de tirar aí o colchão pra me limpar. Essa parte aí debaixo, né, do baú, que é bem mais, assim, demorado pra gente limpar, né? Porque não é sempre a gente vai estar erguendo o colchão pra limpar. E aí, gente, tô borrifando uma misturinha que vai álcool, água e amaciante. Ela é muito cheirosinha, a gente limpa e deixa cheirinho bem gostoso. Aí eu borrifei por tudo e vou começar, né, limpando aí o chão, gente. Aí ficou muito bom que eu tirei o colchão de cima, né, do baú, porque aí ficou bem mais leve o baú pra mim arrastar. E eu consegui limpar bem por baixo aí da cama, que geralmente eu só passo com o rodo mesmo agora. Que a cama nessa aí é mais baixinha, a outra dava pra mim passar de boa, o sequito entrava de boa, essa cama não, gente, é só com o rodo. Aí eu tava meio assim, né, pra querer limpar bem mesmo por baixo da cama, e tirando o colchão, olha só a facilidade que eu tive pra arrastar ali o baú. E como ele é separado, aí fica muito mais fácil, gente. E tô mostrando pra vocês agora, olha só. Tudo isso eu tirei debaixo da cama, gente. É cabelo, é cisco, é sujeira. Meu Deus do céu, né? Que nojeira. E aí, gente, vou limpar também a minha cabeceira. Eu gosto de passar, às vezes, com um produtinho que de limpa móvel mesmo. Mas, dessa vez, passei somente com água. Porque eu queria limpar bem assim, sabe? Passei água com um pouquinho de detergente, de coco. E aí, vou borrifando também essa misturinha, que tem um cheirinho maravilhoso, pra ficar bem perfumada, tudo bem limpinho. E fica um cheiro muito bom na casa. Passei também esse cheirinho no colchão, né? E aí, gente, fui lá pro quarto de Saul, olha o estado do quarto de Saul. Gente, aqui na cidade tá chovendo demais, muito. Inclusive, a gente tá com um alerta aí pra temporal, enchente. Enchente aqui na minha cidade não, mas em outros lugares aí de Santa Catarina, né? Eu moro em Santa Catarina, então a parede aí do quartinho de saúde deu uma mofada, então eu tava limpando, olha ali o mofo, gente. E aí, a gente tá em alerta aí de muita, muita chuva aí pra sexta, sábado, domingo. E aí, o que que eu faço pra tirar o mofo? Eu pego uma misturinha. Na verdade, não é misturinha, somente é, que boa, água sanitária, eu borrifo ali. Deixo agir um pouquinho e depois eu venho limpando com um paninho. E sai tudo, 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 gente. Super funciona. Olha lá, viu como saiu tudo? E aí, eu voltei, né, pro meu quarto, ficou um bom tempo ali arejando, secando, acho que ficou mais ou menos uma hora ali arejando, né? E aí, eu volto ali pra arrumar tudo no lugar, fazer uma cama posta bem bonita. Hoje vou trocar também de cobre-leito e vou fazer uma faxinona daquela, gente. Então, se prepara aí se você estiver desmotivada, sem ânimo pra limpar a tua casinha. Que o vídeo tá muito, muito legal. Já aproveita pra se inscrever no canal, pra gente chegar aí, gente, em 100k aqui no canal. Não falta muito, mas eu preciso muito do apoio de vocês, né? Então, se inscreve no canal, gente,
que é muito importante para a gente chegar aí para nossa família, né? Chegar nos 100k. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? My all to deserve ya, begging on my knees just to show ya, you're the one I want and I love ya, no, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body, it hurts so much to think of you with someone else, can't get enough when you're sweet talking to me, now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you, I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Your love, your love, your love, your love. Your love, your love, your love. Your love, your love, your love. Put your love on me. I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit.
Got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Wake up without you, baby, without you. I wouldn't know what to,
sleep without. Jesus do céu, gente, pensa a faxina. Isso sim que é faxina, meu povo. É faxina pra ninguém botar defeito, né? Ai, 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 tô moída, morta de canseira. A sala, gente, arredei hoje aqui o sofá. Passei veneno em tudo lá por trás, né? Por causa das aranhas, que agora vai começar a surgir aquelas aranhas marrom. Aí eu arredei o sofá, não achei nenhuma aranha daquelas marrom perigosas. Mas já passei veneno em tudo lá, porque elas evitam de subir pra cá no sofá ou ficarem se escondendo pra lá. E aí limpei super bem o sofá, ainda tá úmido. Arrumei aqui tudo direitinho. Limpei aqui, gente, embaixo esse tapete. Eu queria mesmo lavar o tapete, mas como eu falei, né, essa chuvarada que tá aqui, sem chance, gente. Já tá quase chovendo de novo e ficou assim tudo bem limpinho. Passei aqui, gente, lustramóveis na estante toda, olha só como fica brilhosa, até a minha coruja, olha só o brilho dessa coruja, eu passei lustramóveis até em tudo aqui, tá brilhando, olha isso, olha o brilho, meu povo, e aí ficou tudo bem gostosinho mesmo, ó, limpíssimo, quarto, Saul. Limpíssimo. Aqueles mofos que tinha aqui na parede, sumiu tudo, saiu tudinho. É, os ursinhos que eu falei no último vídeo do canal, se você não assistiu, assista, tá muito legal. É, eu mostrei, né, que eu tinha lavado todos os ursos, né? E aí já voltei tudo aqui no lugar, limpei as prateleiras e voltei todos eles limpinhos, gente. Olha que coisinha mais fofinha. Voltei aqui, tudo no lugar, tudo bem limpinho. E aí, pra cá o meu quartinho. Ai, gente, eu sou apaixonada pelo meu quarto, sério, muito apaixonada. Coloquei um cobre-leito novo, uma cama posta diferente, bonita, amei. E tô tão feliz, gente, que eu consegui, né, virar o colchão do outro lado como eu queria, consegui limpar bem aqui por baixo, ficou mais fácil de arrastar sem o colchão ali. Então, ficou muito, muito limpinho mesmo esse quarto, gente, muito mesmo, limpei cantinho por cantinho. E também já dei uma bisoiada pra ver se tinha aranha, não encontrei nenhuma. Ai, gente, olha que delícia, tudo bem arrumadinho, essa cama posta maravilhosa. Eu amo, gente. É bom ter bastante cobre-leito. Porque aí, né, a gente sempre tá mudando, ó. Já tava enjoada aquele verde. Eu não gosto muito mais de coisas com estampa, que eu enjoo muito fácil assim, ó. Eu consigo manter muito mais tempo cores neutras do que aquele verde com flores amarela e tudo misturado. É, eu enjoo muito, muito fácil. Assim,
Eu tô preferindo muito mais cores assim, mais neutras. Eu acho que fica mais chique, mais elegante e também é mais difícil da gente enjoar. Aí eu amei, gente. Banheiro tá muito, muito, muito limpinho, muito cheiroso, ó. Tá brilhando tudo. Ai, gente, é muito bom, sério. Aqui dentro, ó, tudo limpinho. Lavei tudo aqui, gente, tá uma maravilha. E aí, gente, aqui na cozinha, tcharam! Gente, me deu uma doideira de mudar aqui a mesa de lugar. E assim, ó, eu gostei. Eu gostei, gente, sabe por quê? Porque dois motivos. Primeiro, ficou todo esse espaço aqui vago para me movimentar, para fazer almoço, é muito melhor, porque quando a mesa ficava assim, né, do outro jeitinho, só ficava uma passagem aqui pra gente. Então, ficava muito apertadinho. Então, aqui eu gostei, também ficou uma passagem pequena aqui, mas é só para passar para lá. Tudo aqui tá vago. E aí, gente, também porque aqui tem a janela. E aí, o que que acontece? Agora que vai começar a dar verão e sol, né? Quando aparece a chuva, começa a vir sol. E aí, o Saul senta ali, nesse canto. Então, pega muito sol nas costas do Saul. O sol vem de lá pra cá, bem no verão. E pega muito sol quase em toda a mesa. Então, o sol pega bem no nas costinhas do Saul, na cabeça dele. Ele fica irritado, porque ele ama só sentar no cantinho da mesa. Então, gente, eu também mudei por esse motivo. Olha só o tanto de espaço vago que ficou aqui. E aí, ficou assim, gente, ó. A mesa ficou ali. Não dá de puxar ela mais pra cá, porque tem a geladeira. E eu gostei bastante. Aqui nessa casa seria ideal mesmo a mesa redonda, né? Pra pôr ele no canto. Mas eu gostei bastante, porque ficou muito espaço aqui. E aí, a gente pode sentar de boa aqui, tranquilamente, ó. Nesses lados, dá pra ver tudo aqui, a visão lá da sala, um pouco da sala, das plantinhas. Eu achei bem bacana. Mas assim, eu vou esperar o Naigo chegar pra ver o que ele vai falar, né? Se ele vai achar legal, apesar que ele não se importa com nada, mas é só a mesma opinião. E aí, vocês também deixem nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram, se ficou legal assim ou não. Eu vou mudar aqui do lugar da câmera para vocês verem de lá para cá. Ó, gente, vou vir aqui no canto da mesa, ó, onde termina aqui a cozinha e ficou assim. Ó, ficou bem. Eu achei que ficou legal, ó. Olha só que legal o espaço que eu tenho aqui para mim caminhar, para mexer no forno, cozinhar. Depois de tanto tempo morando aqui, eu nunca tive essa ideia. Na verdade, até tinha essa ideia, só que eu não sabia se ia dar certo. O tamanho aqui da parede, porque essa mesa aqui, ela é bem grande, gente. Talvez aí no vídeo não represente, mas ela é uma mesa grande. Então, por isso que às vezes eu ficava meio assim, mas eu achei legal, acho que deu uma cara nova, ficou bem, bem bonitinho. E aí, pra lá a cozinha, né? Geladeira, a pia, tudo normal. Consigo caminhar tudo aqui tranquilamente. Olha só como ficou. Legal, né? Eu gostei bastante desse espaço aqui. Acho que ficou top. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam da mesa aqui nesse lugar. Eu gostei bastante. Sentei aqui para ver a noção do espaço. Achei bem legal. Gostei bastante da ideia. Mas deixem aí embaixo nos comentários o que vocês acharam. Se eu deixo assim ou se eu volto pro mesmo lugar que de sempre que tava de assim, né? E é isso, gente. Nossa, tô muito cansada. Eu acho que eu gastei tanta energia nessa faxina que eu tô com muita vontade de tomar um açaí agora com leite condensado, leite ninho, morango, banana, tudo que eu tenho direito. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, deixe seu joinha. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!